Ei, gente, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus, começando mais um vídeo aqui no canal, viu? Hoje é jogo do Brasil, gente. Vai jogar, acho que contra Camarões. E aí eu vou dar uma geralzinha aqui na casa, que tá uma bagunça. A galera vai ver jogo aqui em casa com a gente. Aí agora também eu tenho que cuidar do almoço. Espero muito que você goste de acompanhar mais um dia da minha vida, viu? E vem comigo. Comecei aqui a fazer meu almoço, gente. Tô fritando um alho e uma cebola, ó. Porque eu vou fazer carne moída. Essa carne moída aqui eu mandei triturar com bacon, tá? Começou a chover agora aqui, gente. Chovendo demais, tá? Até fechei a janela aqui. Ó, aqui eu tô fazendo meu feijão. Nessa panelinha aqui tô fazendo meu arroz. E nessa daqui, gente, deixa eu contar a história dessa carne moída pra vocês. Eu ia fazer um hambúrguer. E aí eu fui no mercado e falei, ó, tritura pra mim 400 gramas de carne moída, pode ser patinho, e 200 gramas de bacon, pra ficar uma carne bem suculenta. Acabou, gente, que já passou 10 dias, não fiz um hambúrguer. E aí eu não gosto de carne quando tem muito tempo que tá congelado, entendeu? E aí eu fui, tô usando ela hoje. Vou fazer com batatinha e cenoura. Gente, é chuva de vento. Olha só como é que tá a janela. Olha isso. Eu tenho um pouco de medo de chuva de vento, tá, gente? Agora o vento parou um pouco. Nosso Deus. Ô, Jesus. Nos guarde. E a galera que já tá decorando a rua pra Copa, aí colocaram essas bandeirolas ali. Olha só a visita, gente. Dois canarinhos. Muito fofo, né? Ô, dó, estão se escondendo da chuva, olha. Chovendo muito fresquinho, fresquinho. Graças a Deus, gente. Tomara que não chova muito, né? Aí no Brasil tá chovendo demais, muitas enchentes. Que Deus nos ajude. Tenha misericórdia de nós. Vou colocar, ó, um pouquinho de vinagre de álcool, tá, gente? Pra tirar esse gosto forte da carne. De tempero, ó, eu vou usar chimichurri, pimenta do reino e Edu Guedes, tá? Aí eu vou misturar aqui, esperar secar toda a água, pra depois colocar os legumes. Quando o Renan comprou essa banana verde, gente, a gente levou ela pra geladeira pra ela não amadurecer, madurar. Ai, gente, eu nunca sei falar esse nome, não sei se é madurar, amadurecer, enfim, ó. Aí eu vou cascar aqui, porque eu vou fritar hoje, que eu acho que vai ficar bem gostoso com essa carninha, tá? Gordura bem quente, tá? Aí eu vou deixar ela aqui, gente. Vou só dar uma misturadinha pra ficar bem no óleo. Vou começar aqui, ó, colocando o tomate e a cenoura, gente. O tomate porque eu quero que faça tipo um molhinho. E a cenoura porque ela demora mais pra cozinhar que a batata, né? Tem um pouquinho de coentro, gente, que tá congelado ali no meu freezer, ó. Vou colocar um tiquinho aqui, só um pouquinho, porque o coentro é bem forte, né? Vocês estão escutando, gente, os fogos? O povo tá animado. Smile in the morning, following the lightning's
life since life is boring. So I never leave. Gente, olha só o tanto que essa casa que eu moro me dá dor de cabeça. Ali, ó, fica caindo um farelinho aqui no chão. Olha isso aqui, gente. Todos os dias eu limpo e todos os dias suja. Olha só. Não é fácil não, garela. It's just a matter of time before your cheeks turn into peaches and the stars realign. Another glass of wine, I'll find the diamonds in your eyes, darling. Another glass of wine, you know it's time. 3, 2, 1. We're kind of shooting stars on the side of my bed, and now your lips tattooed on the side of my neck. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies. You got me running circles inside of my head. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies like, vem cá, velhinha. Licença pra mamãe. Seu chafadinho. Daqui a pouco vocês vão sujar toda a casa de novo, né? Mas é mamãe limpa. Cuide, puba. Gente, quem tem cachorro e gosta, né? Mó alegria ter eles em casa. Aí, gente, brigando por um carinho, ó. E o cachorro do vizinho tá que late. Esse porta-retrato, gente, tá perdido ali na sala porque não combina com a decoração, né? Aí eu coloquei aqui nessa estante, ó, aqui no meu escritório, porque combina com esses cachepozinho aqui, ficou uma gracinha, tá vendo? E este é o estado da pessoa, gente. Gente, eu estou toda suada, olha isso aqui. Cruz, credo, pra que academia, né, garela? Bom, agora eu vou limpar ali minha cozinha
E vocês viram, né, que eu pulei direto pra sala, porque... Oi, Dafi! Oi, minha fofa! Oi, a fofa da mãe! Aí, gente, eu preciso dar uma passada de pano na cozinha e dobrar muitas roupas. E quero passar um pano aqui no escritório e no meu quarto. Porque hoje eu tô assim, tô vida louca, gente. Tô limpando o cômodo que me dá na cabeça e não, nada de ordem, não. Porque esse negócio de dona de casa, a gente vai mantendo o mesmo padrão sempre na limpeza. Aí chega uma hora que a gente fica enjoada. Aí hoje eu comecei pela sala. Comecei mesmo. Have you ever looked in the mirror and not seen yourself? Like you got lost somewhere along the way? Well, maybe you just need some help getting back. But that's not something they tell you these days. I never wanted to be that girl, but I'm stuck. Bom, o Brasil não ganhou, né, gente? Camarões ganhou do Brasil de 1-0. Mas, pelo menos, o Brasil ainda está em primeiro lugar lá no grupo dele, né? Não sei qual grupo é, não sei se é o G. Enfim. Aí, olha só. Já lavei todas as louças porque eu dei mole, gente. Não comprei descartável.
E aí eu acabei usando todas as minhas taças, copos. Não me importo, né? Porque a gente tem as coisas é pra usar mesmo. Só que é muito mais prático, depois só joga no lixo. Aí eu lavei toda a loucinha e passei um mop, gente. Eu tenho que acostumar, não é mais pano, é mop. Passei um mop ali na sala porque a gente derramou um refrigerante e tava grudando no chão. Enfim, aí eu vou guardar isso daqui agora pra fazer um crochêzinho, né, gente? Porque é tudo de bom. And I guess that's how they recognize me. I'm not actually here anymore. I've forgotten what I came here for. You with the bright eyes. Fala se essa cama, gente, não tá muito fofa. Coloquei o cobre-leito cinza, essa mantinha rosa bebê pra decorar, né? E aí hoje eu tô usando 4 travesseiros, né? Tô usando esse aqui rosinha, esse cinza. E aí coloquei essa almofada, gente, com essa frase super linda. Nada é tão nosso quanto os nossos sonhos, né? E é verdade. E aí, né, aqui no chão, meu tapetinho, que eu tenho que fazer outro. Por enquanto tô usando ele e é bom que ele super combina com todos os meus jogos de cama. Outro dia por aqui, gente, ó, vou colocar de molho o meu lixinho de pia. Tá vendo como que ele tá todo encardido ali embaixo, ó? Aí a minha garrafa também tá toda suja, tá vendo? Aqui dentro dela, ó, super suja. Aí eu já coloquei detergente, tá? E agora eu vou vir com um pouquinho de água sanitária, ó. E vou deixar aqui de molho. Gente, eu vou deixar de molho um dia, tá? Sem dó, vou deixar aqui de molho pra poder limpar. Coloquei aqui, gente, ó, e agora eu vou vir com mais um pouquinho de água sanitária. E colocar aqui, ó, pra escorrer, porque essa partezinha aqui do bico da garrafa tá começando a ficar amarelado. Olha, gente, que fartura. Bolinho de limão, pãozinho, bolo de cenoura. Olha só, tem até melancia, gente, que linda essa melancia, docinha deve estar. Uma bananinha, olha que delícia. Aqui um leitinho, um cafezinho, tudo de bom. Fizeram uma cruz ali com tecido. E aqui, ó, escreveram reino. Nossa, ficou muito bonito, né? Vocês acreditam que eles usaram papelão e usaram TNT, olha. Eles franziram as letras. Ficou muito criativo, né? Eu amei. Tá filmando, peraí. Achei um cachorro igual o meu aqui. Caramelo? Ô, caramelo, parece o Darth. Aqui tem uma Bíblia gigante, gente, olha. Bem-aventurada a nação cujo Deus é o Senhor, o quão bom e suave é que os irmãos vivam em união. E olha só como que os jovens tomaram conta da cidade de Pancas, Garela. Olha isso. Os crentes doidos. Gente, olha só o tanto de pedra. A galera tá ali tirando foto, né? Porque a gente não perde uma decoração. Gente, a criança que tem no Renan quer tirar foto com o Papai Noel. Na casinha do Papai Noel. Aqui. É o rei. Essa cadeira aqui é grande, hein, Carela? O pé nem encosta no chão, ó. Bom pra fazer crochê. Nossa, deve ser bonito de noite. É. Mais pedra, gente. Muito bonito, né? Olha essa feijoada, gente. Já
já estamos em casa, gente. Graças a Deus. Fiz aqui, ó, uns pãezinhos com manteiga pra gente. E também fiz um leite com Toddy. Porque tá uma chuva, gente. Aí um leitinho quente, né, dá uma acalmada. Vou mostrar pra vocês como que ficou aqui o lixinho e minha garrafa de café, gente. Depois de ficar de molho esse tempo todo aí na água sanitária. Olha só, ficou limpinho. Agora, minha garrafa, eu tô chocada com o resultado, tá, gente? Olha só, tá nova de novo. Limpinha, limpinha. Olha aqui dentro como que ficou. Tá vendo? Ó, totalmente limpa. Parece que tá nova. Aqui no biquinho, que tava super encardido, tá branquinho de novo. E eu tava mais incomodada com essa parte aqui, porque o café escorria, sabe? Não tem nada, gente. Maravilhoso, né? Bom, e assim eu encerro mais um vídeo aqui no canal, gente. Foi um prazer compartilhar mais da minha vida com vocês, viu? Conhecer essa cidade de Pancas foi incrível. É uma cidade muito bonita, que tem muitas pedras, gente. Nossa, Deus, é incrível, né? Fazer uma coisa dessa, natureza, gente. Toda natureza manifesta a glória de Deus, né? E eu amo ficar vendo essas coisas, porque eu fico muito emocionada. Deus cuida tanto da natureza, né? Ele é tão criativo, imagina na nossa vida. Eu sempre friso isso aqui no canal, gente. Que se Deus, ele veste a natureza de uma maneira tão linda, quanto mais nós que somos adoradores e que somos filhos, né, do Senhor. Bom, vou encerrar o vídeo por aqui, porque eu tenho mala pra desfazer, roupa pra lavar, casa pra limpar, comida pra fazer. Que Deus te abençoe e até o próximo vídeo. Um beijo e tchau!